Bom dia. Eu acho que a melhor saudação para o dia de hoje é Feliz Sábado. Querida igreja, eu espero que você se sinta muito bem hoje na casa de Deus. É tão bom quando o sábado chega e nós temos a oportunidade de estarmos aqui para honrar, engrandecer e louvar o nome de Deus. Maestro Samuel, muito obrigado. Eu pude acompanhar as meninas, como é fantástico começarmos o sábado e o louvor ao nosso Deus da forma como vocês fizeram. E aqui de pertinho, uau, eu espero que você possa ter um dia a mesma emoção que eu. Deus abençoe você, seja muito bem-vindo. E você que nos acompanha de casa, seja ao vivo ou em qualquer outro momento, que Deus possa abençoar a sua vida e que você se sinta abençoado com o culto, com o louvor e a palavra de Deus que será aberta em alguns minutos. Deus abençoe você. Vocês, feliz sábado para todos vocês. Eu vou convidar vocês a colocar em pé junto conosco para juntos cantarmos um introito. Querido Deus, muito obrigado por nos aceitar em sua santa casa de oração. Não existe nenhum mérito em nós, mas através do seu Filho que veio a essa terra para morrer pelos nossos pecados, podemos hoje olhar para o Senhor e agradecermos pela oportunidade de um dia vivermos contigo a eternidade. Estamos aqui para reconhecer o seu poder, as suas maravilhas, o seu amor por cada um de nós. Por favor, que seu nome seja honrado, glorificado através de nossas vidas. Perdoe os nossos pecados, para que possamos te servir melhor. E que o culto desta manhã possa trazer alívio, esperança e um dia o doce encontro de Cristo Jesus nas nuvens dos céus. É isso que esperamos e agradecemos em nome de Cristo Jesus. Amém. Olá, seja bem-vindo à Igreja na Aspen Destaque. Aqui você fica por dentro de tudo o que acontece na nossa igreja. Todos os sábados, após o primeiro culto, acontece a classe bíblica Novo Caminho, na sala de reuniões, anexa ao hall da igreja. Essa classe é especialmente preparada para recém-batizados, pessoas que estão começando o estudo da Bíblia e convidados. Não deixe de participar. Ela com certeza vai agregar muito para a sua caminhada espiritual. Nesta segunda-feira, às 20 horas, a Escola de Artes estará promovendo um concerto do Quarteto Delas, com a participação especial do músico Samuel Krahenbill, aqui no Hall da Igreja. Não deixe de comparecer e apreciar música de qualidade. Pais, fiquem atentos! As inscrições para a Escola Cristã de Férias começam neste sábado e serão feitas no prédio infantil no momento da Escola Sabatina. Quer saber mais? Então se liga no videozinho que a gente preparou para você. Feliz sábado, igreja! Como vocês estão? Julho está chegando e nossas férias também. Você sabe o que isso significa? Eu não. Como é que eu vou saber disso? Você sabia? Você sabia?
liga aí, vai acontecer dos dias 11 a 16 de julho, a tarde toda. E dessa vez o tema é... Vida Selvagem! Ei, pais e mães, vão correndo fazer a inscrição dos seus filhos para a escola que estão de férias lá no prédio infantil. Vai ser só nesse sábado e no próximo, e as vagas são limitadas. Para você ajudar nesse projeto, você pode contribuir com valor de coração. Não vejo a hora de começar a minha aventura na minha vida selvagem. Você está procurando um conteúdo de qualidade para complementar o seu estudo da lição? Todo sábado, às 20 horas, lá no nosso canal no YouTube, você pode conferir um estudo aprofundado da lição da Escola Sabatina, com o pastor Júlio Ribeiro e convidados. É uma ótima oportunidade para conhecer um pouquinho mais da Palavra de Deus. Sabe aquelas fotos lindas que são tiradas durante as programações? Elas estão no nosso Flickr, escolhidas a dedo e editadas com muito carinho. Dá uma passadinha no nosso perfil Igreja na ASPC. Vai que você encontra aquela foto com a sua família ou com seus amigos. Essas foram as notícias deste fim de semana. Até o próximo Igreja Nasce em Destaque. Tchau, tchau. Feliz sábado, povo de Deus. Que a paz e a graça do nosso Senhor e Salvador esteja com cada um de vocês. Feliz sábado para você que nos acompanha pela internet, que as mesmas bênçãos aqui desse culto estejam com você, independente de onde você esteja nesse momento. Nós estamos aqui em um sábado muito especial, em meio ao feriado, mas certamente em nada isso muda a presença de Deus conosco, a atuação dele em nosso meio. É uma alegria nos encontrarmos na casa do Senhor mais uma vez para esse momento de culto, de adoração a Deus. Nós tivemos no último sábado, dia 11 de junho, a nossa comissão da igreja. Eu vou fazer nesse momento a primeira leitura. Nós deixaremos os assuntos para observações durante a semana e voltaremos então no próximo sábado. A comissão, ela propõe votar o registro de alguns batismos: Cláudio Arantes, Maria Aparecida, João Cordeiro de Freitas, Miguel Cordeiro de Freitas, Helenice Moreira, Luiz Henrique Moreira da Silva, Guilherme Ângelo, Caian Oliveira dos Santos e Lara Sofia Vilas Boas de Sena. Apoio para registrarmos esses batismos? Ok, está apoiado. Louvado seja o Senhor por essas vidas que se entregaram a Ele. Durante a semana nós vamos poder ter observações, se necessário, e votaremos no próximo sábado. Temos também a proposta para as transferências, registrar as transferências. Nós temos um volume enorme de transferências, de envios e também de recebimentos pela natureza da nossa igreja. Não é possível ler os nomes aqui nesse momento, mas esses nomes eles ficarão sobre observação e no próximo sábado nós votaremos as transferências, tanto os recebimentos como também os envios. Nós temos aqui também uma proposta para votar a realização das seguintes cerimônias de casamento: Wendrey da Silva Zukowski e Bárbara Yasmin, do Eduardo de Sá Campos e da Bianca Mauri, e também da Daiane Pinto Vicente e Luiz Felipe Bezerra Nobre. Existe apoio para votarmos esses casamentos? Ok, está apoiado. Observações você poderá ter durante a semana, o espaço para isso, e votaremos no próximo sábado. Temos a proposta também de votar a inclusão de novos membros no ancionato da igreja. Entre eles é um número um pouquinho menor em relação ao dos diáconos, das diaconisas, então eu lerei aqui nesse momento: pastor Jorge Mário de Oliveira, Diego Lopes Coutinho, Elvis Eli Martins Filho, Flávio de Lima Oliveira, Gabriel Garcia Moura da Costa, Márcia da Silva de Moura e Renan Souza Nascimento Borges. Há apoio para a inclusão destes ao grupo de anciãos da nossa igreja, ao ancionato, ok? Está apoiado. Nós então vamos ter a semana para observação, também votamos no próximo sábado. Nós temos também a proposta da comissão para aprovar a inclusão de novos membros para compor o quadro do diaconato da nossa igreja. Entre
As moças, as mulheres, a Ilze Helena, Elaine de Souza, Silvia Maria da Silva, Jade Gabriela e Rani Guimarães. Entre os rapazes, os homens, Gabriel, Túlio, José, Elísio Simplício, Renan Souza Nascimento, Sebastião Evaristo, Tony Gley Soares de Santana, Vlaudir, Stefan, Bete, Sasha, Tiago Bezerra da Silva, Bruno Luca, João Lucas, Jefferson, Luiz Lopes, Henrique Rúbio e Robledo Góes de Araújo. Existe apoio para trabalham junto à tesouraria. São 4 equipes, é uma boa quantidade de nomes. Esses nomes eles estarão também à disposição, a lista deles durante a semana e até mesmo hoje. E nós poderemos fazer as observações, se necessário, e votar no próximo sábado. A comissão ela também propõe recomendar os seguintes nomes para o cartão de líder do Clube de Aventureiros: Alexandre Azevedo Rocha, Edilei Rodrigues, Franciane Aparecida, José Carlos da Silva Vieira, Liliane da Costa Jacobes, Luana Honório Ribeiro. Existe apoio para esses nomes? Ok, está apoiado. Observações nós poderemos ter durante a semana. Último voto, ele fala sobre uma restrição, um acompanhamento ao acesso ao sótão da igreja. A proposta da comissão é votar que o acesso ao sótão da igreja e a instalação de qualquer equipamento poderão ser realizados mediante autorização da equipe administrativa da igreja. Após a autorização, o acesso ao sótão, ele será liberado somente com o acompanhamento de um profissional técnico indicado pela área. Nós estamos tendo uma reforma aqui nessa parte de cima do sótão, não dá para observar muito naturalmente por baixo, as placas estão sendo trocadas, mas acima também há a necessidade de uma reforma de ajustes. Ali existe um caminho, um local onde pode ser passado com segurança, desde que instruído por um profissional técnico da área, assim também como as instalações. Estamos apenas propondo como comissão o registro de algo que já é uma norma de segurança. Há apoio para isso? Ok, está apoiado. Se houverem observações durante a semana, poderão ser feitas e iremos votar no próximo sábado. Aproveito esse momento para convocar aqueles que são membros batizados para uma reunião administrativa. Faremos no próximo sábado às 8h20, 10 minutinhos antes do nosso culto, nós faremos então a reunião administrativa. Você está convocado, membro batizado, a participar dessa reunião. Que Deus te abençoe nesse sábado. Vamos ter nesse momento a continuidade do nosso culto na presença do Senhor. E para isso quero chamar aqui um amigo, pastor Silvano. Pastor Silvano vai nos conduzir nesse momento em um dos atos mais lindos que você vai ver aqui nessa manhã. Pastor Silvano, que Deus te abençoe, que te conduza. A dedicação de uma criança ao Senhor é uma das cerimônias mais significativas da igreja. Em 2001, eu tive o privilégio de apresentar a Mayra ao Senhor lá em Poços de Caldas. E hoje eu tenho o privilégio de apresentar a filha do Daniel e da Mayra, a Melissa, ao Senhor. É muito significativa, muito especial, primeiro porque Deus não apenas sustentou a fé da Mayra durante esses anos, mas deu a ela também a oportunidade de estar aqui com seu esposo para dedicar a filha deles ao Senhor. Eu fico grato também a Deus por ele ter sustentado a minha vida e o meu ministério e me dar a oportunidade de viver esse momento com vocês. Gostaria de abrir a palavra de Deus no livro de Gênesis,
no capítulo 3, no verso 15. Convido vocês a acompanharem comigo a palavra de Deus no livro de Gênesis, capítulo 3, verso 15. A palavra de Deus diz assim: porei inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e o seu descendente. Este te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. No momento exato em que o pecado entrou nesse planeta, Deus também entrou em ação. E ele prometeu que ele mesmo poria inimizade entre a mulher e a serpente, Satanás, entre os descendentes da mulher e os descendentes da serpente. Os descendentes da mulher são pessoas que declararam inimizade a Satanás, pessoas que se posicionaram ao lado de Deus, que se comprometeram com os propósitos de Deus. E os descendentes de Satanás ou da serpente são aquelas pessoas que se propuseram a viverem como inimigos de Deus, do seu povo e dos propósitos de Deus. Deus prometeu que haveria inimizade entre esses dois grupos. Mas aqui no meio do verso 15, esse conflito se afunila de muitos descendentes para um conflito entre os descendentes da mulher e ele, um pronome masculino singular. O descendente da mulher, o descendente por excelência da mulher, o Senhor Jesus, o Messias que viria por fim ao pecado e daria um descendentes de Sem, fazendo assim uma descrição de que a linhagem do patriarca Sem seria aquela escolhida para que ele, a semente por excelência, viesse, seria por famílias da terra. Então o que nós vemos aqui é que por meio da semente da mulher, a semente de Sem e a semente de Abraão, essa semente coletiva representa e as viria para pôr fim ao problema definitivo, ou um fim definitivo ao problema do pecado. O que nós vimos até aqui é a intenção de Deus, é o plano de Deus. Era isso que Deus planejou, foi isso que Deus planejou. Mas como é que isso iria acontecer de fato? Como é que esse grupo de adoradores de Deus seria formado? Como é que essa descendência seria preservada ao longo dos séculos, até o momento em que o Messias viria para resolver o problema do pecado? Lá em Deuteronômio, no capítulo 6, no verso 4, quero ler com vocês o que diz a palavra de Deus. Deuteronômio, capítulo 6, vamos ler os versos 4 em diante. A palavra de Deus diz assim: ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás, pois, ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de toda a tua força. Essas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. Tu as inculcarás aos teus filhos e delas falarás, assentado em tua casa e andando pelo caminho, e ao deitar-te e ao levantar-te. Também as atarás como um sinal na tua mão e te serão por frontal entre os olhos, e as escreverás nos umbrais da tua casa e nas tuas portas. Esse foi o método que Deus escolheu para ensinar aos descendentes físicos de Abraão a formarem essa comunidade dos adoradores de Deus na terra. Esse grupo de pessoas a linhagem dentro da qual o Messias viria para pôr fim ao problema definitivo. Ou melhor, pôr fim definitivo ao problema do pecado. O que Deus ensina o povo de Israel aqui fazer é colocar toda a força deles, todo o foco deles, toda a atenção, todo o interesse em ensinar aos seus filhos a amarem a Deus de todo o coração. A semente foi preservada desde o princípio e em todos os séculos subsequentes dessa maneira. Nunca houve uma época em que a semente não houvesse sido preservada na história desse planeta. Os descendentes físicos de Abraão preservaram essa semente, e o Senhor Jesus nasceu dentro desse grupo de adoradores de Deus. Depois Deus preservou a semente por meio da igreja.
No tempo do fim, a semente está preservada por meio do remanescente. E o que vocês estão vindo fazer aqui hoje não é simplesmente pedir a bênção de Deus sobre a Melissa. Isso nós iremos fazer. E Deus com certeza quer abençoá-la, para que ela cresça como Jesus. Mas o que vocês estão fazendo aqui é assumirem um compromisso com Deus, de que farão tudo que estiver ao alcance de vocês, para que a semente seja preservada por meio de vocês. Para que a Melissa cresça nos caminhos do Senhor e seja um instrumento nas mãos de Deus, para a glória do nome dele, para a edificação da igreja e para a salvação de pessoas, para o reino dos céus. Nós iremos nos ajoelhar agora e vamos pedir a bênção de Deus sobre a Melissa, e vamos também assumir esse compromisso com Deus de fazermos, de não apenas vocês, mas os familiares que estão aqui, fazerem o que for necessário para que a Melissa seja preservada. Senhor nosso Deus e nosso Pai, estamos prostrados na Tua presença para louvar ao Teu santo nome, porque o Senhor é bom e nos braços, e eu quero apresentá-la a Ti neste momento. Mais do que isso, a Mayra e o Daniel estão aqui porque querem dedicar a Melissa a Ti. Eles reconhecem que a Melissa é essa semente, parte dessa semente coletiva dos adoradores de Deus na terra, que estão aqui para honrar o Teu nome, para preservarem o conhecimento do Deus verdadeiro neste planeta. Estão aqui para fazerem oposição ao inimigo e, acima de tudo, estão aqui para anunciarem ao mundo o conhecimento da salvação em Jesus Cristo. Eles estão aqui porque querem se comprometer contigo nessa tarefa. Eu peço a unção do Espírito Santo sobre eles, que o Senhor dê a eles sabedoria, paciência, perseverança, resiliência e tudo o que for necessário para que eles possam cumprir esse propósito. Eu peço também a unção do Espírito Santo sobre a Melissa, para que ela cresça nos teus caminhos. Eu peço que o inimigo seja repreendido para que não tenha nenhum poder sobre a vida dela, e que livre de todo o tropeço, todo o embaraço, essa família que pertence a ti, cumpra os propósitos que o Senhor tem para cada um deles. Toma a Melissa nas tuas mãos, livre-a do mal. Permita que ela cresça como Jesus em todos os momentos da sua vida. E que a tua bênção esteja sobre ela e sobre seus familiares. Em nome de Jesus. Amém. Expressar em uma voz, uma palavra, uma canção, esse momento especial de emoção no coração. Se nota a perfeição aqui, sim, um milagre que nasceu. Uma flor com brilho especial e um aroma angelical. Se foi um presente de meu Deus, prometo amar e cuidar. Seus olhinhos nos revelam o poder do seu amor.
Te peço, bom Deus, sabedoria, pois meu caminhar dedico a Ti. Te agradeço pelo presente que nos deu. Esse momento especial vou dedicar o que me deu, pois quero um dia entregar, juntos no céu poder morar. Eu sei que logo vai crescer e um adulto se tornar, mas eu darei o meu melhor. Foi um presente de meu Deus, prometo amar e cuidar. Seus olhinhos nos revelam o poder do seu amor. Te peço, bom Deus, sabedoria, pois meu caminhar dedico a Ti. Te agradeço pelo presente que nos deu. Se preciso for, darei minha vida por amor. O dom maior que Deus me deu, pois é tudo para mim. Se foi um presente de meu Deus, prometo amar e cuidar. Seus olhinhos nos revelam o poder do seu amor. Te peço, bom Deus, sabedoria, pois meu caminhar dedico a Ti. Te agradeço pelo presente que nos deu. Te agradeço, pois o meu bebê nasceu. Pastor Silvano, nós temos aqui uma Bíblia, o certificado e o primeiro uniforme da Melissa, da Escola Adventista. Acho que vai ficar bem, ó. Que Deus abençoe vocês. Aqui está o certificado, a Bíblia dela. Que Deus continue sendo com essa família tão linda que faz parte da nossa comunidade. Pastor, obrigado. Que Deus abençoe. Quero aproveitar. Estava já saindo, mas quero aproveitar aqui e chamar a Malu. Nós vamos ter um momento da adoração infantil. Quero convidar as crianças também da nossa igreja a virem aqui à frente. Eu já tenho sempre aqui a prioridade, né, dos mais velhos. Eu vou achando o meu lugarzinho antes de você. Mas te convido, criança, a vir aqui à frente agora para participarmos da adoração infantil. Sábado, tudo bem? Tem gente com frio aqui? Ah, eu tô com frio, hein? Tudo bem com vocês? Vamos esperar todo mundo chegar para a gente começar. Eu sou a doutora Malu. É, eu cuido do coração das pessoas. Eu sou uma médica especialista em doenças do coração. Agora eu tenho uma pergunta para fazer para vocês. Quem aqui gosta de ir ao médico? Levanta a mão quem gosta de ir ao médico. E quem não gosta de ir ao médico? É, algumas pessoas não gostam de ir ao médico, eles até fogem do médico. É, mas os médicos são pessoas muito, muito, muito importantes. São profissionais que nos ajudam a cuidar da nossa saúde. E eu ajudo as pessoas, ó, a cuidarem do coração, é isso mesmo. O que eu sempre digo a elas é o seguinte, ó,
comam bastante verduras, frutas, bebam água e façam exercícios físicos. Quem aqui faz isso? Levanta a mão, deixa eu ver. Ah, então vocês estão de parabéns. Eu acho que o coração de vocês deve ser muito forte. Quem aqui tem um coração forte? Deixa eu ver. Eu posso escutar? Posso? Só que agora eu preciso de silêncio para escutar o coração, hein? Posso colocar meu estetoscópio para escutar? Tá bom, então vamos ver se a gente consegue escutar. Não tô escutando. Uau! Uau! O coração de vocês é muito forte! Vocês estão de parabéns, hein? Estão comendo direitinho as frutas e os vegetais. Mas, olha, tem gente que não tem coração forte, não. Eles precisam, ó, de remédio. E aí, eu sempre levo a minha caixa com muitos remédios para as doenças de coração. Tem remédio para coração triste, remédio para coração magoado, remédio para coração quebrado, remédio para coração amassado. E se você estiver precisando de algum remédio, é só me chamar. Se você estiver com algum probleminha no seu coração, é só me chamar. Não é o corona, não, ó. Eu até capturei o corona aqui. Não é ele, não, gente. O corona já é famoso. Todo mundo já conhece o coronavírus. E todo mundo tem medo desse vírus. Olha ele aqui, vírus do pecado. Ele entra dentro do nosso coração e fica grudado aqui. E não tem remédio para sarar, não. Mas eu tenho uma notícia boa. Vocês querem saber? Deus tem uma caixa de primeiros socorros. Olha só a caixa de primeiros socorros de Deus. Dentro dela tem 3 remédios. Uau, vocês querem saber? 3 remédios importantes. O primeiro remédio, qual será, hein? É o band-aid da Bíblia. Será que tem alguém precisando desse remédio aqui? Você! Às vezes o pecado, ai, o pecado machuca o nosso coração e ele fica cheio de feridas. Mas a palavra de Deus tem o poder de consolar o nosso coração. É só você pegar um band-aid por dia e colar assim, ó, nas suas feridas. A palavra de Deus é poderosa. Muito bem, pode ir lá. O segundo remédio, olha esse daqui, eu acho que tem gente que precisa, hein? É o xarope da obediência. Quem precisa desse remédio? Ai, esse remédio é muito bom. Na verdade, ele não tem gosto de morango e nem de tutti-frutti, não. Eu não vou enganar vocês. Mas ele é muito poderoso. O senhor está precisando desse remédio? Vamos tomar? Será que ele vai fazer careta? Não vale fazer. Ui! Já está obediente? Já. É, que remédio maravilhoso. Pode voltar para o seu lugar. O último remédio são os comprimidos da oração. Esse sim, esse remédio é docinho, docinho, docinho. E você pode tomar muitas vezes por dia. Muito mesmo. Será que tem alguém precisando? Isso, olha só, tem uma amiguinha precisando. Quando nós tomamos o comprimido da oração, nós sentimos vontade de falar com Deus. Nós ajoelhamos e dizemos assim: Papai do céu, por favor, me ajude a vencer esse pecado. E aí ele manda o anjo e o Espírito de Deus para nos ajudar. Muito bem. Ah, mas olha só. A Bíblia diz que esses remédios, eles são importantes para a nossa saúde. Mas eles não salvam o nosso coração do pecado, não. Só que tem uma surpresa que a Bíblia também nos diz. Ela diz assim, que Jesus preparou uma vacina. É, uma vacina para nos salvar do pecado. É a vacina do amor de Deus. Será que Jesus veio aqui? Vem, Jesus. Ele veio, ele trouxe a vacina para o nosso coração. Quando o pecado fica aqui dentro do nosso coração, nós podemos morrer. Mas Jesus disse assim, não, eu não vou deixar isso acontecer. Eu vou lá na cruz e vou fazer uma vacina. Aí Jesus vem e coloca a gotinha da vacina dele no nosso coração. E o pecado, ó, vai embora e nós não morremos mais. Eu quero saber aqui, quem quer a vacina do amor de Deus? Levanta a mão. Muito bem, então fique com as suas mãozinhas levantadas.
que Jesus vai distribuir essa vacina maravilhosa. É a vacina da salvação. Só ela pode curar o nosso coração do pecado. Só ela pode nos salvar do pecado. Bem, vamos orar, crianças, agradecendo a Jesus por essa vacina maravilhosa. Vamos fechar os nossos olhinhos. Eu vou ajoelhar, tá bom? Querido Papai do Céu, muito obrigada, Senhor, porque o Senhor fez uma vacina para nos salvar do pecado. Agora, nós não precisamos mais ficar com medo da morte, porque o seu amor nos libertou. Que o Senhor sempre nos ajude a tomarmos os remédios da Bíblia. Da Bíblia, o xarope da obediência e o comprimido da oração. Esteja com esse dia lindo e maravilhoso e com o nosso culto. Em nome de Jesus, amém. A palavra do Senhor no livro de Deuteronômio, capítulo 28, versículo 8, diz: O Senhor determinará que a bênção esteja nos teus celeiros e em tudo que colocarem a mão. Ele o abençoará na terra que o Senhor teu Deus lhe dará. Eu entendo que a fidelidade para com Deus, em qualquer âmbito da nossa vida, ela não é uma moeda de troca. Ela não é uma barganha com Deus, mas pelo contrário, eu creio que se você colocar tudo nas mãos de Deus, você com certeza vai ver as mãos de Deus em tudo. Eu creio nisso. Neste momento você terá o privilégio de adorar a Deus através do teu dízimo e da tua oferta. Thank you.
Amado Deus, a nossa gratidão, bom Pai, porque a despeito de quem nós somos, o Senhor tem cuidado de nós. Obrigado porque até aqui é o Senhor quem tem nos mantido, é a Tua mão quem tem nos guiado, é o Senhor quem guia as nossas vidas. Obrigado por todas as Tuas bênçãos, obrigado porque o Senhor tem sido fiel para conosco. Nas Tuas mãos, diante do Teu altar, nós apresentamos as ofertas, apresentamos os dízimos e apresentamos também aqueles que têm sido fiel ao Senhor. Que o Senhor continue derramando as Tuas bênçãos sobre nós. Oramos em nome de Jesus. Amém. Olá, meninos e meninas. Eu estou passando aqui para agradecer vocês pelo lindo ministério que vocês têm para com a Igreja de Deus. É a primeira vez que nós temos na América do Sul um grupo de meninas apoiando diretamente. Eu queria ler um texto para esse grupo de anciãos e anciãs. Está aqui na primeira carta de Pedro, no capítulo 2, no versículo 9. Vós, porém, sois raça eleita, sacerdócio real, nação santa, povo de propriedade exclusiva de Deus, a fim de proclamardes as virtudes daqueles que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Portanto, neste momento, eu queria lembrar que nós estamos comemorando também o Dia do Ancião, mas também o centenário da Associação Ministerial. Esse é um departamento que cuida de vocês, da sua família, e nós estamos completando 100 anos. E neste centenário, eu queria lembrar você que você é uma pessoa muito especial, foi chamada por Deus para fazer a diferença. E em nome da PAC, muito obrigado. Que Deus abençoe grandemente a você e a sua família. Hoje é o dia do ancionato para a Igreja Adventista do Sétimo Dia. Líderes separados, comprometidos, copastores que trabalham na missão de cuidar do rebanho, da igreja, da pregação do Evangelho. Nós temos um corpo muito forte no ancionato aqui em nossa igreja. Nesse momento eu gostaria de convidar todos os anciãos que estão presentes em nossa igreja para que viessem até aqui à frente. Nós temos um momento em especial com vocês. Já tivemos uma prévia no último sábado à tarde, mas nesse momento, em meio à congregação que todos vocês ajudam no pastoreio, nós queremos aqui, de maneira muito especial, orar por vocês, pelas famílias que representam, para que Deus continue abençoando e usando poderosamente. Em nosso grupo de anciãos, temos também muitos pastores, pessoas que têm dedicado já a vida ao longo de anos, de décadas, ao ministério. E é muito bom poder partilhar junto com eles e dividir junto com eles o pastoreio da igreja. Em Atos, capítulo 14, verso 21 em diante, a palavra diz: e tendo anunciado o evangelho naquela cidade e feito, muitos discípulos voltaram para Listra, e Icônio e Antioquia, fortalecendo a alma dos discípulos, exortando-os a permanecer firmes na fé e mostrando que, através de muitas tribulações, nos importa entrar no reino de Deus, e promovendo-lhes em cada igreja a eleição de presbíteros, depois de orar com jejuns, os encomendaram ao Senhor em quem haviam crido. Um dia, cada um de vocês, assim como eu, fomos encomendados ao Senhor para o serviço, pelo Senhor para o serviço. E o texto nos fala que eles fortaleciam a alma dos discípulos, a vida dos discípulos. Eles exortavam os fiéis a permanecerem fiéis na fé e apresentavam a todos, através do testemunho e da vida, que importa, e importa muito, entrar no reino de Deus. Vocês têm fortalecido a igreja, têm servido constantemente, têm exortado muitas pessoas através do testemunho e da vida
a entrarem nesse reino. Tem mostrado através do testemunho público que importa pertencer ao Senhor. Vocês lideram a igreja, conduzem a igreja. Eu, pastor Edmur, pastor Mateus, não conseguiríamos sozinhos, mas vocês apoiam, dão a base, o sustento, os conselhos, colocam a mão, e nós hoje queremos nos alegrar e agradecer a Deus pela vida de vocês. Em especial, também faremos nesse momento a ordenação de um ancião, do Telson, o qual nós temos alegria também de, como pastores e anciãos, participar através da imposição de mãos, da separação da sua vida para o ministério, agora em especial também do ancionato. A Bíblia fala sobre algumas características no livro de Tito, capítulo 1, verso 6, diz: alguém que seja irrepreensível, marido de uma só mulher, que tenha filhos crentes, que não são acusados de dissolução nem de insubordinados, porque é indispensável que o bispo seja irrepreensível como despenseiro de Deus, não arrogante, não irascível, não dado ao vinho, nem violento, nem cobiçoso, de torpe ganância, antes hospitaleiro, amigo do bem, sóbrio, justo, piedoso, que tenha domínio de si, apegado à palavra, fiel, que é segundo a doutrina, de modo que tenha poder para exortar. A igreja, nesse ato, Telson, reconhece essas características em você, assim como reconheceu um dia em cada um desses. Reconhece que você é seu obreiro fiel, o seu testemunho, a sua família, Cassandra, Guilherme, a Manu, trazem alegria para a igreja, para essa comunidade, e temos certeza que para o Senhor. Que Deus te abençoe muito. Nós vamos nos ajoelhar aqui à frente, vocês podem permanecer assim como estão. Eu peço para o Telson ajoelhar um pouquinho mais à frente, pode ser aqui, nós faremos um meio círculo, e iremos fazer oração, consagrando a sua vida, realizando a ordenação através da imposição de mãos. Santo, soberano e eterno Senhor, a Ti toda honra, toda glória e todo louvor. Se podemos através da nossa vida servir ao Senhor, e todos nós podemos, é pela graça, pela misericórdia, é um presente que o Senhor nos confere. Nesse momento, Pai, Te agradecemos porque em toda a história da humanidade o Senhor separou homens e mulheres para o serviço. Separou homens e mulheres para liderarem o seu povo, para serem consagrados, cheios do Espírito, e assim desempenhassem um papel de liderança, conduzindo e ajudando um povo a chegar na Canaã Celestial. Nesse momento nós Te agradecemos pela vida do Telson. Te agradecemos porque um dia o Senhor, Pai, permitiu o crescimento, a sua formação, as oportunidades, as experiências, e ele tem Te servido fielmente durante todos esses anos. Mas nesse momento, Pai, mais uma vez o Senhor o separa para exercer uma liderança espiritual como um dos líderes espirituais, um ancião da sua igreja. E por isso, nesse momento, eu e os demais anciãos e pastores, através da imposição de mãos, nós pedimos as Tuas bênçãos sobre a vida do Telson, sobre a Cassandra, o Guilherme e a Manu. Pedimos, Pai, que o Senhor abençoe o Telson com sabedoria, abençoe o Telson com proteção, com direção, com impressão através, Pai, do Teu Santo Espírito, e o encha, Pai, com poder através do Espírito Santo. Que ele seja a cada dia um líder segundo o seu coração. Nesse momento ele é separado para esse sagrado ministério, e pedimos que todos os dias da sua vida ele possa, Pai, ter as condições necessárias para exercê-lo de maneira agradável ao Senhor. Seja fiel a Ti e seja um condutor do poder do Senhor nessa terra. Toma ele em Tuas mãos, assim os demais anciãos. Louvamos e agradecemos pela vida de cada um deles, e todos nós juntos, nesse momento, nos entregamos a Ti mais uma vez, como sacrifícios vivos em Tuas mãos,
e fazemos no doce nome de Cristo Jesus. Amém, Senhor. Amém. Amém. Nesse momento, cada ancião aqui à frente pode saudar o Telson, cumprimentá-lo com um aperto de mão, um abraço. Seja muito bem-vindo, Telson, ao grupo do ancionato da nossa igreja. Alô. O Salmo 23 certamente é um dos textos bíblicos mais amados e conhecidos da Bíblia em todo o mundo. Mesmo em lugares que as pessoas não costumam ler a Bíblia, você às vezes encontra um quadro na parede com o Salmo 23. Às vezes tem até uma Bíblia grande aberta no Salmo 23. E eu quero que você se transporte agora para uma época do Oriente Médio que ele era mais verdejante, não era tão desértico. E tem um tapete de grama verde, tem uma árvore frondosa fazendo uma sombrinha gostosa para você se deitar ali, e está correndo um riacho de águas refrescantes. Nós vamos cantar duas versões do Salmo 23, a primeira delas em hebraico, na língua que o próprio Davi escreveu esse texto, e a outra versão em português. Então, Salmo 23 em duas versões. Shemo.
Senhor é o meu pastor, nada me faltará, deitar-me faz em verdes pastos e Bom dia, querida igreja, que a graça e a paz do nosso Deus esteja contigo nessa manhã. A gente vai orar agora, nosso Deus, como manifestação da nossa gratidão, da nossa entrega ao nosso Deus. Eu queria dizer para vocês que nessa última semana a gente orou por uma família em especial, que foi o Anderson e a Angélica, com o pequeno André, quero que venha aqui à frente, por gentileza. E nessa próxima semana a gente vai orar para uma outra família, que é a Karina e o Samir. Também peço que eles venham à frente, por gentileza. A gente deve orar pelas nossas famílias, e nós fazemos isso constantemente, toda semana, uma família especial, para que a gente se una em oração, em conexão. Fique pertinho um do outro, a gente vai orar por vocês daqui a pouquinho. A nossa igreja sempre se encontra aos sábados, e eu não sei qual que é a sua experiência quando você pausa as atividades no dia de sábado. Eu acho que isso muda conforme o tempo vai passando. Mas uma coisa talvez sempre fique à sua memória, segundo o mandamento. O sábado relembra a gente duas coisas principais. A primeira é que a gente faz essa pausa porque nós temos um Criador. Nosso Deus, Ele pensou na gente, Ele criou a gente. É aquele que mantém todas as coisas. E o nosso Jesus Cristo também é aquele que, além de criar todas as coisas, prover todas as coisas, é também aquele que trocou a sua vida pela nossa vida. É aquele que pela morte nos deu vida. O sábado relembra a nossa salvação. Eu acho que o sábado é um dia bom a gente lembrar
as palavras de Cristo que nos traz paz. Como, por exemplo, aquela que ele diz que é, aquele que aceita ele como Salvador não será julgado. Aquele que vai até ele nunca será lançado fora. E quando Paulo fala assim, ó, nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. Amém, igreja? O sábado traz a paz da convicção de que nada nos falta na pessoa de Jesus Cristo, amém? Por isso a gente pode descansar nesse dia, porque nada nos falta naquele que cria, naquele que recria e naquele que nos dá a chance e a possibilidade de ter uma certeza, a certeza da nossa vida eterna no sangue de Jesus Cristo. Por isso eu queria, nesse momento, te dar a oportunidade de você, enquanto escuta essa música, de você manifestar a gratidão ou o pedido que está no seu coração se colocando em pé. E nós iremos falar com esse Deus Criador e Redentor, que tudo nos faz para a gente ter a paz da sua presença. Deus abençoe vocês. Calma na oração. Nosso Deus e nosso eterno Pai, muito obrigado, Senhor, pela Tua bondosa graça, obrigado pelo Teu bondoso amor, que está sempre nos reconciliando, nos orientando, nos dando o caminho a gente seguir. Obrigado, Pai, porque na pessoa de Jesus a gente encontra tudo que nós precisamos, de fato. Obrigado pela paz que vem da cruz e obrigado porque a gente tem muito que se alegrar, Pai, pelas grandes obras e feitos das Suas mãos, que nos criou e nos recriou e nos dá a segurança de que nós temos tudo na pessoa de Jesus Cristo. O nosso sábado, Pai, ele é completo na Tua presença. Por isso, que o Senhor dê o descanso à nossa alma, que só o Senhor pode dar. Pai, também queria lembrar aqui um pedido especial para que o Senhor cuide do coração do Flávio e sua família que perdeu o Pai nessa última noite, que o Senhor venha cuidar dessa família, que eles tenham a esperança e a certeza da convicção que em breve essa família vai ter um reencontro eterno. Também, Pai, obrigado pela vida do Anderson e da Angélica, do pequeno André. Oramos por eles. Abençoe eles na sua caminhada. Mas de modo especial, nessa semana, quem pudesse lembrar, vamos orar todos juntos pela Karine, pelo Samir e seus filhos, para que a nossa igreja, as suas orações, venha abençoar essa família, dando a eles força, dando a eles esperança, e que o Senhor preencha essa casa com o Teu perdão, a Sua graça, o Seu amor, e que esse lar manifeste, ó Deus, o céu nessa terra.
Obrigado, Senhor, também por cada um que está aqui manifestando agora no seu coração o seu pedido, o seu agradecimento, colocando a sua vida nas tuas mãos, Pai. Que mais uma vez, em mais uma manhã de sábado, através da palavra aberta, o Senhor venha tocar em nosso coração, curar feridas, nos dar esperança e nos dar convicção de que nós estamos no caminho da eternidade. Obrigado por todas as bênçãos do céu, Pai. Obrigado porque nada nos falta nos teus caminhos. Obrigado, Senhor, porque nós temos a certeza de que nós estamos no caminho certo, confiando na pessoa de Jesus Cristo. Mais uma vez, Pai, nos abençoa, nos dê tua direção. É isso que nós pedimos e agradecemos. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Pai. Amém. Você já tirou um tempinho para agradecer a Deus por viver, a maioria de vocês vivem aqui, como eu, num lugar de natureza tão linda? Já parou para pensar nisso? Quem já morou numa cidade, numa metrópole como São Paulo, eu sei que alguns de vocês trabalham em metrópoles e passam o fim de semana apenas aqui, acho que vocês vão valorizar mais, né? Eu, particularmente, tenho uma paixão pelos passarinhos. Os passarinhos são... Eu acho que Deus gastou mais tempo fazendo os passarinhos do que outros animais. Isso é Evangelho segundo Jetro. E o canto dos pássaros, a cada início de manhã, que eu acordo com os passarinhos cantando. Eu acho lindo, maravilhoso. E isso mostra a grandeza de Deus, mesmo nesse mundo tão sequelado pelo pecado. Ainda tem coisas lindas, maravilhosas, que mostram a grandeza de Deus. E as obras da criação expressam justamente a grandiosidade do Deus que nós adoramos e servimos. E eu vou convidar vocês a colocar em pé comigo. Nós vamos cantar dois hinos muito conhecidos. Pode ficar em pé, pode ficar em pé. Primeiro nós vamos cantar Quão Grande És Tu. E a gente vai fazer aí uns esqueminhas. Tem Oficina Vocales aqui cantando em voz, você pode se juntar e cantar em vozes, harmonia, contralto, tenor e baixo, fique à vontade, tá? E dependendo da estrofe, eu vou pedir para um grupo específico cantar, vocês vão ver como é que vai ser. Então, essa é a minha esquerda e essa é a minha direita, tá? Senhor meu Deus, quando eu maravilhado fico a pensar nas obras de tuas mãos, estrelas mil assim de largo espaço, de teu poder em manifestação. Então minha alma canta-te, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Somente meu lado esquerdo agora. Por campos e florestas escuto as aves belas a estendo olhar no alto da montanha e a fonte além, eu ouço em murmurar. Todos. Então minha alma canta-te, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Pessoal da direita. Se penso então que sem poupar teu filho, eu enviaste pra morrer por mim, levando a cruz.
todos juntos. Então minha alma canta-te, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta-te, Senhor, quão grande és tu, quão grande és. Só canta agora quem acredita que Jesus vai voltar. Jesus, você acredita que Jesus vai voltar? Dor não está aparecendo, cadê a energia? Levar-me ao mar dos filhos seus, prostrar-me em gratidão infinda e exclamarei quão grande és. Esse dia chegue logo, né? E não tenha mais problema nenhum pra gente se preocupar. Tu és fiel, Senhor, meu hino predileto do Inário. Vamos cantar. Tu és fiel, Senhor, ó Deus eterno. Teus filhos sabem que não falha. Esperança.
Glória ao Senhor Jesus Cristo. Podem sentar. Muito obrigado ao Ministério de Louvor. Um pouquinho antes de subir aqui com o pastor Evandro, eu recebi a informação de que o irmão Francisco, mais conhecido como Kiko, aqui em nossa igreja, estava hospitalizado na UTI até pouquíssimos dias. A mãe dele, Alcione, pede para informar que na segunda-feira ele terá alta. Pede para agradecer as orações e pedir à igreja que continue orando. Temos a alegria de ter aqui hoje o pastor Evandro Fávero, diretor do nosso seminário de teologia. Ele será o pregador dessa manhã. Pastor, muito obrigado por aceitar o convite. Que Deus te abençoe, que te use poderosamente nesse momento. Bom dia a todos. Feliz sábado. Para mim é uma alegria estar aqui, oportunidade de estar aqui pela primeira vez aqui nesse púlpito no sábado pela manhã. Mas o NASP é a nossa casa, onde nós tivemos a oportunidade de estudar no ano de, chegamos aqui no ano de 1995. Estudamos durante 5 anos até 99. E depois, retornando para estudar tanto o mestrado de teologia como também o mestrado de liderança. Deus me deu a oportunidade de trabalhar em vários lugares, na América do Sul, em todas as instâncias da igreja, mas quando recebi o chamado para vir e trabalhar aqui, foi o único lugar onde tive esta sensação de estar voltando para casa. E talvez por essas experiências lindas que tivemos aqui e os milagres que Deus operou aqui em nossa vida quando éramos estudantes. E hoje eu quero, antes de abrir a Bíblia e refletirmos um pouquinho no que Deus tem para cada um de nós, eu gostaria de convidá-lo a orar mais uma vez. Assim como estamos, vamos fechar os olhos e buscar a direção do Senhor. Pai bondoso, nesse momento, nessa manhã, eu quero pedir a tua direção, a unção do teu Santo Espírito, para que a tua palavra possa falar o nosso coração, transformar a nossa vida. Nesta manhã, Senhor Deus, que o homem desapareça e o Senhor resplandeça, que a tua palavra possa brilhar e a tua mensagem frutificar em nosso coração. Que o teu Santo Espírito esteja presente e se manifeste em nosso meio, neste templo e em cada família aqui representada. Eu clamo, Senhor Deus, por cada um dos que aqui estão e aqueles e sobre aqueles que nos acompanham pela internet. Nós oramos, ó Deus Todo-Poderoso, no nome de Jesus. Amém. O tema de hoje é lições de um rei, e esse rei, a história desse rei está em 2 Crônicas, capítulo 20. Então eu quero convidá-lo. Aqui nós encontramos um capítulo muito lindo, gosto muito desse capítulo, e ele tem, poderíamos dizer assim, 4 partes, desde o meu ponto de vista, 4 gavetas homiléticas. A primeira seria desde o... Depois do versículo 26 ao versículo 30, encontramos aqui a importância da gratidão. Depois do versículo 31 até o versículo 37, o perigo da omissão ou da autossuficiência. E, no meu ponto de vista, o versículo 14... é o centro do capítulo, e depois vou falar um pouquinho sobre isso. A introdução desse capítulo, ela não ocorre aqui, mas um pouquinho antes, lá no capítulo 15, quando nós temos a história do rei Asa. O rei Asa é o pai, ou foi o pai de Josafá, um homem guiado por Deus, sobre o qual a Bíblia diz, no versículo 17, que o coração de Asa, segundo Crônicas 15, 17, o coração de Asa foi perfeito todos os seus dias. A expressão perfeito aqui não tem a ver com ausência de pecados, mas tem a ver com integridade, tem a ver com fidelidade. Em 1 Reis 15, 14, por exemplo, explica melhor dizendo que Asa foi totalmente do Senhor. E essa influência que o rei Asa teve foi muito positiva sobre o seu filho Josafá, que no capítulo 17 assume o reinado de Judá. No capítulo 17, quando Asa falece, Josafá começa o reinado, e Josafá, ele toma 4 atitudes bastante importantes. Josafá, ele primeiramente fortalece o exército, e todo o capítulo 17 mostra as ações de Josafá para fortalecer o exército.
Ele então tinha grandes líderes, como por exemplo o chefe Adna, o capitão Joanã, Amazias, Eliada, Josabade, que eram homens competentes, homens de guerra, altamente capacitados para a batalha. Ele capacitou 1.160.000 homens para a guerra, para a batalha. Não era pouco, não é? 1.160.000 homens fortemente capacitados para a batalha. No versículo 4 diz que ele procurou o Deus do seu pai e andou nos seus mandamentos. O versículo 6 diz que o seu coração se tornou ousado em seguir os caminhos do Senhor. E no versículo 9 diz que ele ensinou através de líderes a palavra de Deus em todo Judá. A linguagem menciona que por real indicação esses mestres, trabalhando sob a direta supervisão de príncipes, rodearam todas as cidades de Judá e ensinaram o povo. E como muitos procurassem compreender os reclamos de Deus e afastar o pecado, teve lugar um reavivamento. Portanto, Josafá foi a peça principal, foi o estopim de um reavivamento que ocorreu em Judá. Mas Josafá também teve o seu momento de fraqueza, e o capítulo 18 relata isso, quando Josafá permitiu que o seu filho Jeorão casasse com Atalia, filha de Acabe e Jezabel. E no capítulo 18, Josafá vai visitar Acabe. Acabe lhe faz uma proposta para irem à batalha em Ramote Gileade. E ele a princípio diz que sim, eu vou contigo pelear, eu vou contigo para a batalha. Mas depois ele dá um passo atrás e pensa, peraí, não seria melhor nós consultarmos primeiro a palavra do Senhor? E eu acho interessante isso aqui, porque já traz uma lição logo no início, na introdução desse capítulo. A importância de consultar a palavra do Senhor. A importância da Bíblia, da palavra de Deus, como guia para a nossa vida. A Bíblia deve reinar soberana, sempre, em nossa tomada de decisões. Depois nós vemos aqui que Acabe diz, tudo bem, vamos consultar o Senhor, e traz 400 profetas de Baal. Esses 400 profetas dizem, vocês podem ir para a batalha, e vocês vão ser vitoriosos. Mas então, Josafá diz, não haveria aqui algum profeta de Deus, para nós consultarmos? E aí trazem Micaías. Micaías vem e diz, se vocês forem para a batalha, primeiro Micaías ironiza e depois diz, se vocês forem para a batalha, vocês vão perder a batalha. E acho bem interessante aqui, porque nós temos uma ilustração do grande conflito, uma ilustração do que vivemos hoje. Porque de um lado nós temos 400 homens dizendo, vocês podem ir, 400 homens, vocês podem ir. E de outro lado um homem, guiado pela palavra, guiado pelo Senhor, guiado pelo Espírito, dizendo, vocês não devem ir. Isso me faz lembrar que nós como cristãos, se somos guiados pela Bíblia e somente pela Bíblia, nós nadaremos nesses últimos dias antes da volta de Cristo contra a maré de filosofias deste mundo. Como cristãos defendemos o princípio da honestidade acima de todas as coisas, nem todos defendem assim. Como cristãos defendemos o princípio, por exemplo, da virgindade até o casamento, nem todos assim o defendem. Como cristãos defendemos o princípio do cuidado da saúde e abstinência de álcool, por exemplo, de qualquer tipo de entorpecente, nem todos assim o defendem. Como cristãos defendemos o princípio do sábado, a criação em 6 dias literais, o princípio da família, o dom de profecia e tantas outras verdades que fazem com que nós estejamos nesses últimos dias nadando contra a maré. Mas se nós nos posicionarmos a favor da palavra de Deus e estivermos do lado da palavra de Deus, Deus nos abençoará. Portanto, nessa manhã há um chamado nesta história para que possamos valorizar a Bíblia, para que possamos exaltar a Bíblia e para que possamos viver os princípios da Bíblia, a palavra do Senhor. Sempre quando seguimos a palavra, nós somos abençoados. Micaías decidiu seguir a palavra do Senhor. Não foi compreendido, mas depois a sua palavra se cumpriu. Eles foram para a guerra. Na guerra, Acabe morre de maneira muito estranha, mas Josafá é liberto. É liberto pela mão do Senhor, pela mão da palavra do Senhor. Ele volta então para Judá. E no capítulo 19 é repreendido por Jeú, um profeta levantado por Deus para repreendê-lo. Ele se arrepende de seus pecados. E então no capítulo 19 ele institui eficientes tribunais de justiça.
exortou os juízes para que fossem fiéis, e estabeleceu líderes para ensinar a palavra do Senhor e desafiar o povo a temer a Deus e a viver com fidelidade e inteireza de coração. E então, nesse contexto, nós temos o capítulo 20. Logo no início do capítulo 20, ele recebe uma notícia. E a notícia é: Josafá, vem contra o Senhor uma grande multidão dos amonitas, dos meunitas e dos moabitas. Uma tríplice aliança do mal, como no fim dos tempos, antes da volta de Cristo. Uma tríplice aliança do mal, reunidos para atacá-lo. Uma grande multidão que fez com que aquele grande líder, Josafá, tivesse medo. Segundo Crônicas, capítulo 20, versículo 3, diz que ele teve medo. Muitas vezes, diante dos desafios da vida, nós também temos medo. Medo dos desafios que temos que enfrentar, medo das provações, medo das dificuldades, medo de uma doença, medo. E o versículo diz: ele se pôs a buscar. Se o verso parasse por aqui, nós poderíamos talvez fazer uma leitura: ele teve medo e ele se pôs a buscar os seus líderes. Ele se pôs a buscar o capitão Jonã, ele se pôs a buscar o chefe Adna, ele se pôs a buscar Amazias, Eliada, Josabade, que eram grandes homens, generais de guerra, altamente qualificados. Ele teve medo e se pôs a buscar os seus 1.160.000 soldados altamente capacitados para a batalha. Ele poderia ter feito isso, afinal, Ellen White diz que Josafá era um homem de coragem, um homem de valor. E ela fala no livro Profetas e Reis que durante anos Josafá fortaleceu os seus exércitos, que Josafá estava bem preparado para enfrentar praticamente qualquer inimigo. Portanto, ele poderia ter buscado ajuda com os seus soldados, mas a palavra de Deus diz que ele teve medo e ele se pôs a buscar o Senhor, e compreendeu de que antes de buscar a sabedoria humana, necessitamos buscar a sabedoria divina. Ele se pôs a buscar o Senhor. Ele orou, mas ele também conclamou o povo para orar. Ele conclamou o povo para um jejum. Ele conclamou o povo a buscar o Senhor. Ele conclamou o povo para clamar e orar a Deus. E o povo veio de todos os lados de Judá e começaram a orar. E começaram a clamar. No versículo 3 diz: apregou um jejum em todo Judá. Versículo 4 diz: pediu socorro ao Senhor. Ele reconheceu que a verdadeira vitória vem de Deus. E então nós temos aqui uma oração, que é quase que uma pregação e ao mesmo tempo uma oração e uma declaração de fé de Josafá naquele dia. No versículo 6, ele diz: na tua mão está a força, na tua mão está o poder e não há quem te possa resistir. No versículo 9, ele diz: clamaremos a ti na nossa angústia e tu nos ouvirás e nos livrarás. Que espetacular, não é? Quando clamamos, Deus nos ouve. No versículo 12, ele diz no finalzinho do versículo: em nós não há força para resistirmos a esta grande multidão. Na verdade, ele tinha forças, mas ele reconhece que diante de Deus ele não era nada. Ele se coloca numa atitude de humildade, clama ao Senhor e diz: nós não sabemos o que fazer, porém nossos olhos estão postos em ti. Que espetacular! Nossos olhos estão postos em ti. E isso me faz lembrar de um hino: quando tiver tristezas, dores ao coração, olha com fé para cima, Deus dá consolação. Sempre, sempre, olha com fé para cima, onde Jesus resplandece a luz. Olha com fé para cima. Quando os amigos fogem, quando te encontra só, olha com fé para cima, Cristo de ti tem dó. Tens uma dor secreta que ninguém pode ver? Olha com fé para cima, alívio hás de ter. Não ande cabisbaixo, para mais te entristecer. Olha com fé para cima, procura a Cristo ver. Amém? Amigos, é isso que Deus espera de cada um de nós. Olhar para Ele sempre. E então vem o versículo 14, que para mim é o centro do capítulo. O versículo 14. Ele começa com uma conjunção conclusiva. Então. Então, como resposta à oração, então, como resposta a um povo que olhou para cima,
Então, como resposta ao clamor, como resposta ao jejum, como resposta à busca de um povo que se humilhou e orou, veio o Espírito no meio da congregação. Veio o Espírito Santo e levantou um líder, Jaziel, levita, filho dos filhos de Asaf. Isso me faz lembrar, amigos, vou deixar marcado aqui, segundo Crônicas, porque eu vou voltar para cá, mas me faz lembrar um texto do Novo Testamento, em Mateus capítulo 7. Mateus capítulo 7, nós temos uma declaração de Cristo que diz assim: pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Pois todo aquele que pede recebe, o que busca encontra, quem bate abrir-se-lhe-á. No versículo 11 diz: ora, se vós que sois maus sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais o vosso Pai que está no céu dará boas coisas àqueles que lhe pedem. Pedi e dar-se-vos-á. É bem verdade que o contexto desse capítulo aqui está no contexto das bem-aventuranças, aonde parece que Jesus diz o seguinte: se você quiser cumprir as bem-aventuranças, voltar a outra cara, se você quiser andar uma segunda milha, se você quiser orar por aqueles que te perseguem, você tem que pedir forças para Deus. Mas há um contexto, um segundo contexto imediato que eu gostaria de destacar aqui e que Lucas apresenta. Lucas, no capítulo 11, por exemplo, Evangelho de Lucas, no capítulo 11, ele diz o seguinte, Lucas capítulo 11, versículo 9. Ele diz a mesma coisa: pedi, dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á, pois todo o que pede recebe, o que busca encontra. Só que ele acrescenta algo no versículo 13. Ele diz: ora, se vós que sois maus sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais vosso Pai que está no céu. Mateus diz: Espírito Santo e dar-se-vos-á, buscai pelo Espírito Santo e achareis, pois todo o que pede o Espírito recebe, todo aquele que busca o Espírito encontra. Precisamos clamar pelo Espírito, precisamos clamar pela chuva serôdia. Nesses últimos dias da história da humanidade, antes da volta de Cristo, precisamos ser batizados pelo Espírito Santo. E queridos amigos, Lucas termina o seu evangelho, em Lucas capítulo 24, dizendo, ou citando as palavras de Cristo, que disse: eis que vos envio sobre vós a promessa do meu Pai, permanecei na cidade até que do alto sejais revestidos de poder. E essa promessa, o próprio Lucas também apresenta o cumprimento dela em Atos, no capítulo 1, quando ele diz: recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas em Jerusalém, Judeia, Samaria, seus confins da terra. A palavra poder aqui, dynamis em grego, significa também uma capacitação, um poder físico, uma força, poder, habilidade, eficácia, energia. E eu gosto de entender aqui esse poder como os dons do Espírito, porque quando nós somos batizados pelo Espírito, duas coisas acontecem: nós recebemos o poder, os dons do Espírito mencionados em Efésios 4:8, os dons do Espírito para falar do Evangelho, e o fruto do Espírito para viver o Evangelho, mencionados em Gálatas capítulo 5. Quando nós oramos clamando pelo Espírito, Deus envia reforços de anjos magníficos em poder, diz Ellen White, a fim de libertar, guiar e ungir. E isso aconteceu com a igreja cristã. Eles oraram, eles clamaram. Por exemplo, em Atos capítulo 4, versículo 31, diz o seguinte, Atos 4:31: tendo orado, os cristãos reunidos em um lar, tendo orado, tremeu o lugar onde estavam reunidos, todos ficaram cheios do Espírito Santo, e com intrepidez, com ousadia, com coragem, com valentia, anunciavam a palavra de Deus. O Espírito Santo vem, nos batiza, nos unge, para que sejamos testemunhas vivas. Quando nós oramos, nós pedimos as bênçãos de Deus. Quando nós participamos da missão, nós somos testemunhas das bênçãos de Deus. Voltando para 2 Crônicas, eles oraram, eles pediram, eles clamaram, e como resposta veio o Espírito Santo. No versículo 14, o Espírito Santo veio, levantou um líder, Jaziel. Este Jaziel deu grandes mensagens. A primeira mensagem: não vos assusteis por causa desta grande multidão, porque a peleja não é vossa, mas é de Deus. Primeira declaração dada pelo Espírito através de Jaziel: temos uma grande multidão.
Se olhamos desde o ponto de vista estatístico para o mundo em que vivemos, somos uma grande multidão. O mundo hoje tem 7.945.089.826 habitantes. No mundo nascem aproximadamente 271 pessoas por minuto, enquanto morrem 113. Temos então um saldo de 158 pessoas a cada minuto. Descontando os que morrem, a cada dia seriam 227.520 habitantes a mais no planeta por dia. Se tomarmos as estatísticas da Igreja Adventista, a maior estatística que temos é de 2019, porque 2020 foi afetado pela pandemia. 2019, a Igreja Adventista batizou 1.231.000 pessoas, 231.022 pessoas. Um grande número. Louvado seja Deus por essas pessoas que foram batizadas. 3.372 por dia. Mas se compararmos com o planeta, não é? Levamos um ano para batizar o mesmo número de nascidos em 5.41 dias. 3.271 pessoas, enquanto somente 2.34 pessoas nascem para o reino de Deus. Se olhamos para as estatísticas, nos desanimamos e pensamos, é uma grande multidão. Quando vamos ao a batalha é dele. O que ele quer é encontrar um povo consagrado, disposto a ser usado pelo Espírito Santo e ungido pelo Espírito Santo. O que nós não pudermos fazer, Deus fará. Mas ele espera um povo tidas em favor da causa de Deus. Não são resultados de elaborados argumentos, diz Ellen White, ou de amplos recursos, ou de vasta influência, ou de abundância de meios. As maiores vitórias em favor da causa de Deus são alcançadas na câmara de audiência com Deus, quando com sincera e angustiosa fé os homens se apegam ao forte braço do poder. Precisamos entrar mais nesta câmara de audiência. Precisamos depender mais do Espírito e clamar mais pelo batismo do Espírito Santo. Mas também precisamos estar dispostos a ir, estar dispostos a ser usados. E quando estamos dispostos, Deus operará milagres. Volto a dizer, quando oramos, pedimos as bênçãos. Quando vamos, contemplamos as bênçãos do Senhor. Queridos amigos, lembre-se de que a ação sem oração é arruga do capim. Bom, antes disso, veja que a mensagem de Jaziel foi: amanhã descereis contra eles, versículo 16. Eles podiam ter ficado orando ali no cantinho, mas a mensagem do Espírito foi: desçam contra eles. Depois o versículo 17: saí-lhes ao encontro, porque o Senhor é convosco. A vitória viria do Senhor, mas eles deveriam estar dispostos a ir. Josafá no outro dia se levanta bem cedo, conclama o povo e diz: crede no Senhor vosso Deus e estareis seguros, exaltação da palavra, e crede nos seus profetas e prosperareis, exaltação do dom profético. Quando cremos na palavra e no dom profético, prosperamos. Eles saíram, colocaram, foi uma estratégia louca, colocaram um coral na frente. De um lado um coral, de outro lado um exército sanguinário. As estratégias de Deus nem sempre são compreendidas pela lógica humana, mas quando nós confiamos no Senhor e seguimos sua palavra, há bênçãos. Eles foram confiando na palavra do profeta, foram confiando na palavra do Senhor, e Deus operou milagres naquele dia, vitórias. Eles voltaram então, louvaram a Deus, agradeceram, porque a gratidão é a memória do coração. Necessitamos desenvolver o hábito de agradecer. Eles foram, agradeceram, foram, venceram, voltaram, agradeceram pela vitória do Senhor. E o capítulo termina com uma história, com um evento triste, quando Josafá, ele decide fazer uma aliança com Acasias, filho de Acabe. E então diz o versículo 35: depois disso Josafá, rei de Judá, se aliou com Acasias, rei de Israel, que procedeu iniquamente. Porém Eliezer, filho de Dodá de Maressa, profetizou contra Josafá e disse: porquanto te aliaste com Acasias, o Senhor destruiu tuas obras e os navios se quebraram e não puderam ir a Tarsis. Parece que depois de uma batalha grande, parece que depois de uma grande vitória, aquele homem que havia buscado o Senhor, jejuado e clamado e buscado a direção do Espírito, confiou em si mesmo. E isso me fala de que muitas vezes o grande perigo não está quando passamos provações ou lutas, mas está quando tudo está bem, quando temos experiência, quando temos nos sentimos autossuficientes. Aí esquecemos de buscar o Senhor, e aí vem as lutas da vida e as dificuldades e as tragédias. Deus me deu a oportunidade de trabalhar
de trabalhar no Paraguai. Trabalhamos ali no Paraguai durante praticamente 5 anos. E Deus nos deu ali no Paraguai várias histórias. Vários milagres aconteceram ali em resposta às orações. Na área financeira, porque tínhamos muitas limitações na área de finanças. Na área da missão, milagres tremendos passamos ali. Mas também Deus nos deu um milagre assim que chegamos ali no Paraguai, nos primeiros 20 dias. Essa aqui é a foto das minhas filhas quando chegamos lá no ano de 2017. Nesse ano, quando chegamos lá, essa foi a foto do primeiro dia de aulas. As meninas foram para esse colégio do CADA, que fica em Assunção. Elas foram para a aula, eu estava no escritório, na União. Estava ali numa reunião com o tesoureiro. De repente, na hora do meio-dia, elas passaram por ali. Nós morávamos a 2 quilômetros do escritório. E eu disse, eu estou numa reunião com o tesoureiro aqui. E podem ir, e daqui a pouco, quando estiver pronto o almoço, me liguem. E eu vou. Elas foram. Poucos minutos depois, o telefone tocou, e eu vi que era minha filha, e então pensei, nossa, terminaram rapidamente o almoço, né? Mas, na verdade, não era o almoço. Quando eu atendo o telefone, a minha filha, a Tainá, que está aqui hoje, chorava do outro lado, desesperada, e dizendo, a mana está morrendo, a mana está morrendo. E eu então fiquei desesperado, disse para o tesoureiro, o Paulo Fabrício, disse a ele, vamos para casa, alguma coisa está acontecendo. E ali a União tem 4 andares, né? Tem uma escada assim que fica, é uma escada que você pode ver a parte de baixo. E quando estava descendo, eu via então a minha esposa entrando com a minha filha menor, a Thaís, no colo, né? Toda ensanguentada. O que aconteceu foi que quando elas chegaram em casa, enquanto minha esposa foi aí para a cozinha e tal, a minha filha menor foi querer alcançar uma roupa aí no guarda-roupa que a gente recém havia comprado, de madeira, e esse guarda-roupa veio para cima dela, não estava preso na parede, veio para cima dela e caiu sobre ela, esmagando aí a sua cabeça. Foram 20 rachaduras na cabeça. E que uma das partes que fraturou foi essa parte aqui, esse osso aqui, e aí saía sangue como uma torneira aberta. A minha esposa levantou aquele guarda-roupa, pegou uma toalha, tentou tampar aqui o sangue, saiu no meio da rua, não conhecíamos ninguém ali. E ela começou a gritar, desesperada, no meio da rua, um carro parou. E ela não conhecia nada, disse, leva para o escritório. E foi nessa ocasião em que ela entrou, né? Nós entramos no carro do tesoureiro, que saiu correndo pelas ruas de Assunção, buzinando e cruzando sinais vermelhos, e nós fazendo respiração boca a boca. Ela praticamente estava morta. Ele ia levar para o hospital adventista que nós temos lá, quando de repente ele disse, ó, tem esse hospital aqui, pastor, estamos passando aqui, prefere ir para o nosso ou para esse aqui? Eu disse, no primeiro que tem, porque ela está morrendo. Justamente ele parou ali, haviam dois, nem sei o nome em português, me lembro aqui em espanhol, camilheiro, são aqueles que trabalham com a maca aí na frente. E aí, eles estavam ali esperando outra pessoa, mas justamente chegamos ali na hora, eles receberam a nossa filha e levaram para dentro. Depois eu fiquei sabendo que se fôssemos para o nosso hospital, para esse tipo de traumas, teria que colocá-la numa ambulância e levar justamente para esse hospital onde nós paramos. Nós estávamos ali e de repente a médica saiu, depois de fazer os primeiros atendimentos, e disse, pai e mãe, fiquem assim preparados, porque a sua filha terá sequelas. Ela terá sequelas, ou na visão, ou no ouvido, ou como mínimo terá que colocar platina nos ossos da cabeça. A minha esposa começou a chorar muito, né? E de repente apareceu uma senhora, do nada, assim, no meio, havia muita gente ali, porque é um hospital de traumas, é o único do país, então é muita gente que vai para ali. E essa senhora chegou e disse,
eu queria dizer uma coisa para vocês. Tudo vai ficar bem. Não se preocupem. E ela orou com a gente. E de repente saiu assim, no meio da multidão, e eu não vi mais esta senhora. Naquele momento eu liguei para o pastor Ayrton, porque até então eu havia trabalhado como seu assistente, e o pastor Ayrton estava reunido com os presidentes de união no Oriente Médio para visitar os missionários. Eu não havia ido, porque havia pedido a ele para não ir, em virtude da que havia recém sido nomeado, e por uma questão financeira da união, etc. Mas depois eu vi que foi a mão do Senhor guiando, e eu liguei para ele e disse: pastor, a minha filha está morrendo. E lá naquele momento, num culto de Santa Ceia, ele pede aos presidentes: orem pelo Evandro, em especial pela sua filha. Eles param, começam a orar. E naquele momento, além de orar, os presidentes, como me conheciam, porque eu havia trabalhado com eles, por ter sido assistente da presidência, então essa empatia, digamos, né, por nos conhecermos, fez com que eles, cada um deles, pedisse oração, os presidentes de união, para os presidentes de campo, dos seus campos. Os presidentes de campo pediram aos pastores distritais, os distritais pediram para vários membros da igreja, e se formou uma corrente de oração intercessora que eu nunca havia experimentado na minha vida. Tremenda. Muita gente começou a orar, gente que eu nunca havia visto na vida, e só no Facebook foram mais de 50 mil pessoas que colocaram alguma coisa aí, estou orando, um símbolozinho aí. E assim como lá em Judá, naquele dia, um povo reunido, orando e clamando, operou um milagre. Aqui eu tenho a foto dela depois que ela saiu da UTI. Depois que ela saiu ali, aliás, da UTI. Aqui uma outra foto dela já se recuperando. Aqui uma foto comigo e com a Marli. E o próximo é um vídeo que ela gravou naquele dia, agradecendo a todos que oraram. Aí está. Muito obrigada a todos que oraram por mim. Eu estou indo para casa agora ver minhas irmãzinhas. E eu ganhei massinha da Tamires. Estou muito feliz que vocês estão orando por mim. Tchau, beijo. E aí foi o milagre do Senhor. Eu sei que nem todas as orações são respondidas como nós queríamos que fossem respondidas. Eu sei disso. E talvez eu fale nessa manhã para alguém que orou e não recebeu a cura. Mas eu quero te convidar, amigo. Vale a pena orar sempre. Vale a pena clamar. Vale a pena seguir o que a palavra diz. Vale a pena ser fiel ao Senhor. Aqui, no próximo slide, está a certidão de nascimento dela. Mas o que eu considero mais é a segunda certidão de nascimento dela, essa daqui. E no final dessa mensagem eu quero convidar a Thaís para que venha aqui um pouquinho. Eu louvo o Senhor porque hoje não tem problema na visão, não tem problema na audição e nem usa platino no cérebro. Amém? Não, no crânio. Glória a Deus. Aí tá, filhinha, a tua ficha, né, de alta, a tua certidão de nascimento. Amém? Louvado seja o Senhor. Deus opera milagres hoje ainda, sim ou não? Deus opera milagres. E eu queria desafiá-lo e convidá-lo a crer nisso. Crede no Senhor vosso Deus, estareis seguros. Crede nos seus profetas e prosperareis. Busque o poder do Espírito e Deus operará milagres na tua vida. Hoje de manhã nós vamos ter aqui, entrando nesse tanque, também ela disse que nasceu a terceira vez no dia do batismo, né? Ela foi batizada lá no Paraguai, num acampamento de aventureiros. Nasceu lá a segunda vez e a terceira vez, né? E hoje aqui nós teremos o Diego, que vai nascer de novo também, ali do tanque do batismo. O Diego é desbravador e tomou a decisão de entregar a vida ao Senhor Jesus. Nascer de novo, ser uma nova criatura para o Senhor.
Eu queria convidá-los para que entrem nessa manhã. E juntos vamos contemplar esta linda cena. A cena do novo nascimento. A cena da entrega. A cena da confiança que representa o batismo. Hoje é um dia de muita alegria. É um dia de dupla alegria. Primeiramente porque um dia eu batizei a mãe do Diego. E hoje eu tenho o privilégio de batizá-lo. O Diego faz parte da quarta geração da nossa família de adoradores. O Diego tem a alegria de hoje comemorar o seu aniversário. E também a alegria de nascer para Cristo. Um duplo nascimento. O Diego é um jovem que tem um futuro promissor pela frente. Haja visto, sua família tem feito um trabalho perfeito de ajudá-lo na caminhada cristã. Eu quero convidar nesse momento a família para que venha aqui à frente para assistir de perto. Nascimento do desbravador Diego. É muito significativo podermos ver como o Espírito de Deus continua trabalhando. Ele continuará trabalhando através da minha vida, através da sua vida, através da vida do Diego. Vestido de farda, ele está dizendo no seu coração: serei puro, bondoso e leal a Jesus, amigo de todos. E que você possa, Diego, fazer desse novo nascimento um nascimento que signifique a sua vida eterna ao lado de Jesus. Eu tenho a alegria de ser seu tio e também de ser um pastor, com o privilégio de oportunizar a você a concretização desse seu sonho espiritual: nascer para Jesus. Desce um pouquinho. Diego, como ministro do Evangelho, seguindo a ordem de Jesus, ele batiza em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E que ao erguer-se das águas, você se sinta novo para servir a Jesus de todo o coração. A espada simbolizando a palavra, que você vai usá-la diariamente para testemunhar do amor de Jesus e viver se alimentando dela. Glória a Deus por essa experiência linda, terminando esse culto com a entrega, né, com a dedicação do Diego ao Senhor Jesus Cristo. E recebendo o PIN agora do batismo, né? Agora como um desbravador, batizado. E eu gostaria de, nesse momento, enquanto vemos, podemos terminar aí a mensagem, se fazer um apelo. E o apelo é para cada um de vocês. Para mim também, se você está disposto a dizer: Senhor Deus, eu quero ser batizado pelo Espírito, eu quero receber a chuva serôdia nesses últimos dias, e quero ser usado pelo Espírito para fazer a diferença na vida de alguma pessoa, amigo,
toma a decisão de escolher um lugar de oração, escolher um horário de oração, de buscar a Deus nesse lugar, de orar por uma pessoa, por alguém que não seja membro da Igreja Adventista, por alguém que esteja afastado, coloque-se à disposição do Senhor, e Deus vai usá-lo poderosamente para impactar a vida de alguém, e fazer a vida, a diferença na vida de uma pessoa. Você gostaria de ser usado pelo Espírito? Que tal se colocar de pé então, para esse momento desta oração? Poderoso Deus e Pai, nesse momento quero pedir a tua bênção especial sobre cada um de nós. Somos falhos, somos fracos, somos pecadores, somos pó, mas necessitamos do teu Santo Espírito, Senhor Deus. Batiza-nos com Ele, para que possamos ser um instrumento poderoso nas tuas mãos. Opera milagres em nossa vida e através de nós, para que possamos fazer a diferença na vida de pessoas que lutam, que têm, que vivem sem esperança, e que assim como Diego nesta manhã, que nasceu de novo, muitas outras pessoas possam nascer de novo através de nossa influência, e que assim como o Senhor operou um milagre na vida da Thaís, que o Senhor opere um milagre também na vida nossa, na nossa família, de cada um de nós, a cada dia. Necessitamos de Ti, pedimos esta bênção e aceitamos, nos colocando de pé nesta manhã, pois oramos no nome de Jesus. Amém.